Sky, por que que você tá latindo tanto assim, Sky? O que que tá acontecendo? Fala pra mim. Hã? Lobo! Não, Lobo, não! Eu não acredito que o Lobo foi de base! Não, Lobo! Você era o meu cachorro preferido! Quer dizer, você também, eu adoro você também, Sky. Ah, Sky Exorcista, para! Sky, mas quem será que fez isso com ele? Pam, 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 pam. Ah! Oi, um cachorro foi para o céu. Eu tenho certeza que quem fez isso com ele foi você, Harold. Por que que você fez isso com meu cachorro, sua praga ruim? Calma, opa, não tenho nada aqui, né? O cachorrinho acabou indo, vai virar linguiça. A gente vai virar linguiça. Esse cachorro. Você vai virar linguiça, Harold. Olha só, você tá com essa espada na mão. Para de bater na minha, Sky. Sai fora, Harold. Eu vou te pegar, filha da mãe. Calma, você não vai derrotar os meus cachorros. Nada. Você matou o Lobo. Por que que você fez isso, Harold? Você não me pega. Porque ele estava correndo atrás dos meus gatos e eu não gostei nada disso. Os meus gatos são bichos indefesos e cachorros são muito mais fortes. Droga, é por isso que eu sou contra a luta de mulheres contra trans... Rubblezinho, você foi dessa pra melhor. E olha só, a próxima será a sua irmãzinha que tá correndo atrás das minhas gatinhas. O Ryder que se esperte. Volta aqui, seu filho da fruta! Ai, caracoles, carambolitas! Sky, a gente vai ter que derrotar aquele Haroldo. O que que você acha sobre isso, Sky? Legal, galera! Vamos se vingar do Harold, vamos até a casa dele e pegar algum gato dele e mostrar pra ele como é ruim perder um amiguinho! Eu sou uma louca! Galera, a gente tá controlando o Ryder aqui no GTA e esse Ryder não é o Ryder do desenho, ele é maluco! Então se você não gosta de maluquice, nem fica no vídeo! Só se você for maluco! Cheguei aqui no topo do Maze Bank e olha quem eu acabei de encontrar, a Pomini do Amazing Digital Circo! Ai, meus gatinhos, vocês são lindos! Ainda bem que o Harold me deu vocês, eu cuido de todos vocês! Ela cuida? Será que ela cuida bem ou mal dos gatos? Eu vim aqui pra derrotar os gatos e agora eu tô com pena deles. Ei, Pomini! Saia de perto desses gatos, eu filmei tudo e eu vou mandar você pra justiça porque maltrata os animais e é coisa errada, sua praga ruim! Sai daqui, Pomini, eu vou te pegar! Sai daqui, Pomini, sai daqui agora! Eu vou te derrubar, Galera, agora nós vamos poder doar todos esses gatos numa academia de adoção. E, pera aí, aonde que tá a Sky? Ela tava comigo agora mesmo. Olha quem tá aqui do meu lado, Sky. Agora você tá presa. Olha o que eu vou fazer pra você. Então, o que eu vou fazer pra você, Sky? Dedinho no ombro. Eu vou acabar com você. Quer saber? O próximo que eu vou acabar... vai ser o Ryder, eu vou comer todo o bolo dele e vou colocar muitas pulgas nos cachorros que vai comer todo o seu pelinho e tirar todo o seu sangue, sua cachorrinha ridícula! Eu vou capturar o seu dono escondido bem aqui atrás! Ah!
Cheguei! Eu rastreei a Sky com a coleira que eu coloquei nela e eu encontrei! Ela está presa na jaula do Harold! Essa é a minha única chance para tentar derrotar ele! Meu Deus do céu, ele é realmente um farsante! Nossa! Sky foi pelos ares! Olha o que ele tá fazendo! Tá, eu acho que eu vou batalhar contra ele! Toma essa, Harold! Você não vai se esconder no meio do mato, seu homem macaco! Volta aqui, homem macaco! Toma aqui! Toma aqui! Vem! Você... Você... Toma! Ah! Eu acertei um... Aqui! Toma! Yes! Ah, soco supremo! Ai, droga! Aqui, ai, chute supremo! Ai, droga! Patrulha Canina Supremo! Ai! Quem acertar ganha, quem acertar ganha! Ai! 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 Não! Você ganhou! Coxinha enlatada! Eu venci! Agora todos os cachorros ficarão cheios de pulgas! Não mata Sky, pelo amor de Deus! Agora que seu papaizinho tá desmaiado, olha o que eu vou fazer com você, cachorrinha. Corre! Eu acordei! Não! Sky! O que que aconteceu? Sky, não! Sky, eu te amo! Você era a única coisa que restava pra mim, Sky! Sem você! Agora ferrou! Hã? Sky? Você é a Sky verdadeira! O Ronald destruiu o meu brinquedo da Sky! Ele é muito burro! Pera aí, mas aí agora tem duas, aí não fez sentido, é? Oxi! Legal, sobrou a Sky verdadeira! Nossa, Sky, isso tudo foi um plano que você arquitetou para derrotar o Harold? Ah, você quer morder ele? Tá bom, vamos lá, então você vai dar uma mordidona nele, vambora! Ai, ai, agora que eu acabei com a família do Ryder, eu posso tomar o meu sol de boa! Você tá achando que vai pegar sol de boa, né, seu corno? Vamos lá, Sky! Tá na hora de você meter um mordidão nele! Você vai ver, vai pagar o que é bom pra trás! Nossa! A Sky tá devorando! Nossa, Sky! Boa, Sky! Você provou o Harold de que os cachorros são muito incríveis! Galera, eu espero que vocês tenham gostado desse louco vídeo que a gente fez aqui hoje só de gastação pra vocês. Eu espero que vocês tenham dado muita risada com essa bobeira que a gente fez aqui. Já vai deixando seu joinha e se você gostou desse vídeo aqui, eu tenho certeza que você vai gostar do vídeo que tá aparecendo na tela aqui agora, onde a gente descobre quem matou a Pomni do Digital Circus aqui no GTA V.